Tem esta diversificar, no sentido que botar em um grupo que está determinado, com nós também, e também no momento com os polícias de bairro, não está ativo na escola, com muita gente que fez com Jesus, Jesus 2, ainda mostra interesse, ainda com verdade, mas nem nasce Jesus 8, não está aplicado com nós. Mas também tem grupo grande que, quizás, por falta de informação, conhecimento de o que trabalha com o bebê, está sinti na mesa di chi leo para fuori di e trabalho di polizia. E in anno tamme non sta mira con ti chance ainda pa duna mas informazione, però non è dat mas hoben dame. Non guarda te ora nasi G5, G6, però come sa non è dat mas hoben, la ganancia con seco polis di turbanda e è ciò taco non sti un certo tarea den comunità. Anto na nan nivel naturalmente, come sa duna na informazione, anto passina crea possibilità che in un momento in cui non tiene età, che non può joinos, non ha più bisogno di informare e può fare un step conscientemente. E sai che uno dei importanti è la prima popolazione di Bonaire, di Isla Nambè, sta crescendo, mi pose la parola di questa drasticamente, o plie, con essa che ti influenza il corpo? Corretto, e sei sicuro di influenza, è algo che noi usa anche per WAC. Na onda nós tínhamos crescer, nós começamos com o corpo na 2010 de 109 funcionários, agora que nós temos dobro de esse cabo também. E esse crescimento também, um seguro dor de crescimento de população, crescimento de visitante. Nós tínhamos mais turistas que o tempo no ano passado. Nós, como corpo, tínhamos mover junto com o desenvolvimento aí, para por garantir a segurança de turnos habitantes não, e visitantes. Não. Tem algum reto que você precisa especificamente sobre essa quilômetra para a direita do corpo policial? Sim, é parte do liderazgo da nossa organização. Está um ponto que eu tenho que para seguir desenvolver. Eu tenho que seguir desenvolver. Nossa organização consiste de G5, Lenin Haven, também nós chamamos. Então, com G5, eu tenho que manejar o corpo. Então, está conhecido também que attualmente nos entrom lo che nos sta selecta gente o bi bia riba nan estado fisico des bom esterta o bi sportif bom este po bulo moraia facil e rebota bom pa bin polis anto den e mira pa dilanti nos che amplia e sei nos che gente tambe ku quizás bo nota bulo e moraia bom pero botin un otro capacità ku ta o bi fuerte ku nos po usa de liderazgo. Anto nos che assi nos organizzazione possibile per attrarre tipo di talento nasina dambe.